É isso aí, galera, com mais um cavaquinho vendido pela minha loja virtual aí, certo? Estou meio sem tempo de estar gravando os vídeos aí, são muitos instrumentos aí, a rapaziada tá comprando pela minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br, tá aqui escrito aqui. Beleza? Queria agradecer o patrocínio de todos vocês aí, Alupac, Marquês, Pit, João, SP Sambar, Projeto SP Sambar e Gescom Empresarial também, grande Luizão da Viola. Dando sequência naquele vídeo que eu falei pra você da minha música e do Patulino, Minha Cura, a segunda parte da música é isso aqui. Beleza? Vou começar a primeira parte pra estar relembrando pra vocês aí. Quem tirou lá? Então assim, ó. Si menor, né, ó. Tem jeito não, meu coração só quer você. Me diz então qual a razão, querer entender. Beleza? Naquele vídeo anterior eu gravei, parou nessa parte aí, expliquei nota por nota. Se você não assistiu, assiste lá, dá uma conferida, assina meu canal, dá um curtinho aí embaixo aí e compartilha esse vídeo aí, beleza? Tá passando a segunda parte agora do vídeo. Mas antes queria agradecer em especial ao grande Daniel Faria, lá da cidade de Socorro, São Paulo, que comprou esse cavaquinho aqui. Tô testando para ele dar uma olhada. Cavaquinho, esse cavaquinho que tem na loja virtual lá, entra lá. É o MCVA0924. Você pode comprar um desse aqui também, igualzinho esse aqui. Captação ativa com afinador aqui, ó. Beleza, ó. Vê o sinalzinho na afinação correndo ali. Você ligou aqui para afinar, você corta o som do cavaquinho. E aqui é bom para você treinar no apartamento, ó. Tô batendo aqui, escuta aí, ó. Não atrapalha ninguém, ó. Pode treinar na sua casa aí tranquilamente. Não vai atrapalhar seu vizinho. Não vai acordar seu filhinho. Beleza? Agora ligou na caixa de som. Beleza? Já sai o som alto aqui. Beleza? Vamos para a segunda parte da música então. Agora vem assim, ó. Si menor. Ré com sétima. Sol com sétima maior. E Fá sustenido com sétima. Molezinha. Quatro notinhas, ó. Si menor. Sétima, pode fazer esse ré com sétima ou esse ré com sétima. Sol com sétima maior, Fá sustenido com sétima e si menor. Vai repetir isso aqui nesse trecho dessa música aqui. Então vai ficar assim, ó. É tudo que precisa é seu beijo pra aliviar esse meu desejo de amar. Vem, você é minha felicidade. Quero te amar de verdade, sem medo de me entregar. Beleza? Pegou aí? Então, olha lá, valendo mais uma vez, ó. Ré menor, si menor, subiu. É tudo que precisa, é seu beijo, si menor de novo, pra aliviar esse meu desejo de amar. Vem, você é minha felicidade. Quero me entregar de verdade, sem medo de me entregar. Essa aqui é a segunda parte da música. Agora eu vou levar inteira, a primeira e a segunda, beleza? Uma vez, ó, rapidinho pra você tá tirando aí. Valeu, ó, valendo, hein? Minha Cura, Emerson Brás e Denis Patulino. Tem jeito não, meu coração só quer você. Me diz então qual a razão, querer entender. A segunda. Tudo que precisa é seu beijo pra aliviar esse meu desejo de amar. Vem, você é minha felicidade. Quero te encontrar de verdade, sem medo de te amar. Beleza? Valeu, galera. É isso aí. Quem gostou do vídeo, dá um curtir aí. E vamos que vamos, rapaziada. Compre as minhas apostilas, meus instrumentos musicais e acessórios. Valeu, valeu. Um abraço a todos vocês que acompanham meu trabalho aí. Valeu, valeu.